Aí, espera aí. Tá bem movimentado por aqui nos últimos dias. Imagina só. Tem um vagabundo que tá sempre por aí. E sempre tem umas recompensas pra entregar. O Dito, né? Um dos motoqueiros. Eu vim depois. Só vou descansar os olhos um pouco. Ok. Vamos nessa. Nunca senti tanta dor assim antes. Eu só vou dormir um pouquinho. Ei. Cuidado. Não tá tão bom. Um segundo, já abro. Que interessante. Preciso terminar de queimar essa zona infestada. Deacon St. John chamando Salome Hot Springs. Tuck, você tá aí? Sim, Dick, tô aqui. Aí, tô num lugar onde viram a menina pela última vez e parece que eles foram atacados por um bando. Se ela tava aqui, não tem muita chance de ela ainda estar viva. Se estiver, você acha ela. Desligo. Thank you.
Ah, caralho, frenéticos. As recompensas. Que cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Preciso olhar mais de perto. Ok, vamos ver o que aconteceu aqui. Tipo, podia ser em algum lugar por aqui, né? Jesus, parece que o bando acabou com eles. Coitados. Rose? Rose Allen, né? Eu não vou te machucar, viu? Eu não tô com esses putos. Acho que vou voltar mais tarde. Queimar esses ninhos. Não! Não! Caralho, eu vim ajudar. A Tucker me mandou. Calma, calma. Eu disse que eu vim aqui pra ajudar. Não! Você tá com ela, do acampamento de trabalho. Não, não. Eu tô com a Tucker. Eu faço trabalhos pra ela. Isso. Eles me fazem passar fome. Eu não segui as ordens. Então eles não me davam comida. Quer dizer, é um acampamento de trabalho. Todo mundo tem que trabalhar. Eu não sou escrava. Eu não vou voltar. Tá me ouvindo? Prefiro morrer aqui. Ok, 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 caralho. Anda logo. Okay.